Eu peço que aguarde só um minuto, certo? Começamos a gravar. Perfeito. Boa tarde, então, a todas. Sejam bem-vindos ao nosso simpósio InterArtes, Literatura e Suas Interfaces. Hoje é o nosso segundo dia de apresentação, é a nossa segunda mesa, né? E estamos todas aqui, Juliana, Vanessa, Suzane, Carla, Mariusa acabou de chegar, seja bem-vinda. A pedido de uma das participantes, nós fizemos uma pequena mudança na nossa organização, então nós vamos começar com a Vanessa, né? A primeira fala de todos vai ser movida para o final, por uma questão de agenda. A fala da Vanessa de Carvalho Santos se intitula Pamela e Level 26, Dark Origins, Quais os Limites do Romance? E eu vou passar a palavra pela Vanessa com o pedido que ela faça uma pequena apresentação de si mesma, né? Incluindo a sua instituição, qual que é o nível da sua pesquisa, para ficar aqui registrado para nós. Claro. Vanessa. Olá, boa tarde. Todos me escutam bem? Aquele teste de som, né, necessário antes da apresentação. Então, para me apresentar, eu sou aluna de doutorado da UFRJ, tá? Eu sou recém-doutoranda, vamos dizer. E a minha pesquisa, o que eu vou apresentar hoje, na verdade, é o meu projeto de doutorado, né, que eu comecei há poucos meses, então ainda está, é um embrião, é meu baby, por enquanto. Deixa eu só compartilhar aqui a tela, né? E a minha ideia é trazer esse projeto para mostrar para vocês, porque eu acredito que todo que a sala pode contribuir, né? Porque como eu falei, ele nasceu há pouco tempo, né? Então é uma pesquisa longa. E eu quero compartilhar a minha ideia com vocês para que vocês possam, né, fazer seus comentários no final, e possam contribuir para ele. Tá? Então o título dele é Pamela e Level 26, Dark Origins, que são dois romances. Quais os limites do romance? Tá, então, eu vou só organizar aqui. Prontinho. Bom, primeiro, nós temos que entender o que é transmídia, tá? É um termo muito importante na minha pesquisa. E a expressão transmídia, ela recebeu notoriedade no final do século XX e nasceu no íntimo da produção cultural e de entretenimento. O seu conceito mais bem aceito é o definido pelo Jenkins, Henry Jenkins, que qualifica a transmídia como um novo tipo de narrativa em que uma mesma história, ela é dividida em múltiplas mídias e cada uma delas contribui de maneira distinta e valiosa para o todo. O termo em destaque, ele é comumente confundido com adaptação. Contudo, ele se configura de uma forma diferente, fazendo que uma narrativa pronta ganhe novas facetas em mídias distintas. O Jenkins, ele explica que já há algum tempo as novas e velhas mídias conversam, né? Já faz um tempo. Mas o que era antes pensado para apenas o meio, agora é pensado para múltiplas plataformas, visando o público que cada vez mais encontra-se entrelaçado com a tecnologia digital. Além disso, a escolha de uma mídia pelo criador da obra, ela integra a estrutura do texto. Então, certas partes da narração são melhores de serem assistidas, outras lidas, outras ouvidas e assim por diante. Então, com isso, nós estamos diante de uma estratégia que fragmenta a narração em texto, imagem e som, mas que caminha para uma união que dá sentido à história. Né? Então, quando a gente une esses três elementos, nós temos um novo meio de expressão. E para melhor entender como essa forma de narrativa funciona, a gente pode imaginar uma história que o primeiro capítulo seja um vídeo no YouTube. A gente pode chamar essa de plataforma principal. O segundo pode ser encontrado numa revista em quadrinho. E o terceiro capítulo é um livro impresso, o quarto, jogo online. Então, ele divide a narrativa em diferentes mídias. Então, a narrativa transmediática, ela projeta a ideia que existe um universo ficcional a ser explorado. E é necessário, né? O objetivo principal é fazer com que a audiência se sinta parte dessa história, que ela entre nessa história. E embora os estudos sobre narrativas transmediáticas tenham nascido no campo da comunicação, diversos experimentos têm sido feitos com a utilização dessa estratégia composicional,
né? Entre elas está o primeiro objeto, que é o Level 26 Dark Origins, né? Que em português ficou como o Grau 26 A Origem, que foi publicado nos Estados Unidos em 2009 pelos autores Anthony Zucker e Duane Zivierinski. E trata-se de um experimento que combina livro, vídeos e uma rede social. Então, o título da obra se refere aos 25 níveis que a polícia utiliza para classificar os assassinatos em série. Na obra, é um romance policial, tá? E aí nós temos um indivíduo, que seria o vilão, que é o que possui características possíveis de fomentar a criação de um outro nível, né? E essa obra, ela se apresenta como o primeiro romance digital, ou diginovel, já feito. E para um dos autores, o Zucker, o objetivo é proporcionar ao leitor ou usuário uma experiência mais interativa de entretenimento por meio do conteúdo digital. É, nós sabemos que todo grande e importante avanço nas comunicações permite o aparecimento de uma nova forma de narrativa. E a narrativa transmediática nos inquieta ao ponto de questionarmos o seu lugar à frente a diversas teorias de gêneros literários, em especial a teoria do romance. E quando a gente retorna para a discussão do romance, né, o século XVIII é apontado como o berço do gênero. E ele se destaca devido à grande quantidade de experimentos ficcionais que foram elaborados no período, por causa, bom, pela ausência ou a escassez de regra para um gênero que ainda estava nos seus primeiros passos, que é o novel, ou a gente traduz como romance moderno, as possibilidades narrativas eram diversas e havia uma constante busca pela novidade, por isso o termo novel, que significa novo. Então, embora houvesse esse florescer do gênero, por outro lado, também crescia o discurso anti-romance, devido à visão de que se tratava de algo popular e, consequentemente, inferior. E foi o Samuel Richardson, com o seu romance Pamela, publicado em 1740, que foi um dos responsáveis por alterar o curso das discussões, trazendo uma mudança importante para a disputa cultural acerca da leitura do gênero. Pamela se torna mais do que um simples romance, e na época ele é alcunhada como um evento midiático, por marcar uma transformação significativa nas práticas de mídia desde então, estimulando respostas, paródias e continuações. Então, entendendo a importância de Pamela como um texto seminal na exploração dos limites do romance, o nosso objetivo é comparar Pamela, a obra Level 26 Dark Origins, para entender, para investigar se o romance transmediático ele rompe com o gênero novelístico, né, pensando em novel, ou trata-se de um desenvolvimento lógico intrínseco ao próprio romance. Então, com essa pesquisa, só vou passar o slide aqui. Então, com essa pesquisa, temos a pretensão de discutir os limites do gênero quando ele abre mão da sua materialidade. E aí nós temos as perguntas norteadoras, né? Quais a origem e as características do romance do século XVIII, de que maneira e por que o romance Pamela reconfigurou os horizontes do gênero num evento multimídia, como as obras Level 26 e Dark Oranges e Pamela foram construídas, e quando o romance perde a sua materialidade ao ser colocado em outra mídia, ele ainda é romance? Vou seguir. E aí começamos com nossos pressupostos teóricos. É senso comum pensar o romance transmediático como apenas um meio de entretenimento, e essa visão pode atrapalhar o seu valor qualitativo, né? Alter, que é um dos nossos teóricos, revisa a ideia de romance como um gênero durante diferentes períodos históricos. Há uma expectativa recorrente na crítica inglesa de que a ficção seja uma narrativa mais séria, uma representação intencional e verossímil de situações morais em seus contextos sociais, com um espaço vazio para críticas de valorização e apreciação aos romances que expressam seriedade por meio da brincadeira, que estão cientes de si e que buscam criar experiências que vão além das palavras. E aí a citação do Walter, que é o fato de que pelo menos três das grandes obras-primas da ficção inglesa são supremamente romances lúdicos,
não dissuadiu os defensores da crítica séria, como o próprio Leaves demonstrou tão claramente quando ele casualmente dispensou Fielding, Stern e Joyce de seu cânone do romance inglês. Além disso, o Walter ele explica que os experimentos realizados pelos romancistas buscavam chamar a atenção do público para a forma ficcional como identidade articulada conscientemente em vez de um recipiente transparente do conteúdo real, entre aspas. O romance seria, assim, um gênero autoconsciente de sua condição de artifício e, por isso, novas possibilidades são criadas, ao ponto que hoje o romance é visto por muito quase como sinônimo de narrativa. A experimentação do romance do século XVIII é um tópico bem discutido também nos estudos do Sparks. No século XVIII é um período de grande variedade formal da narrativa e com inúmeras possibilidades técnicas exploradas que ela descreve como uma era de experimento literário radical, em que a energia seria o que marca a sua identidade, pois a ideia de novidade é o que move e designa o romance, e por isso, no final do século XVIII, estaríamos diante de um gênero dominante. Só... era essa a citação. Ao invés de buscar informações em documentos ou obras de um mesmo movimento, a Sparks desenvolve suas pesquisas em torno de obras quase esquecidas, no intuito de compreender suas individualidades e possíveis conexões. Além de abordar como as mudanças sociais afetaram o desenvolvimento do gênero e suas consequências. Cada alteração sofrida pelo romance mostrava a expansividade de sua natureza e a luta contra uma longa tradição. Ela nos explica que para os leitores os romances frequentemente pareciam algo novo. Então, compreendemos até aqui que o novo é parte da identidade romanesca e resultado natural das suas experimentações edificadas no século XVIII. Então, quem explica isso é o Hunter, que introduz o século como ovelha negra do currículo literário inglês, por muito tempo. Mas quando retomado, uma era cultural inédita é descoberta. E a citação. Romances, textos nunca seguros no cânone literário do século XVIII, porque pareciam muito em desacordo com as noções oficiais do que literatura e arte deveriam ser. Rapidamente se tornaram os textos literários nos quais questões básicas estão sendo examinadas. E muitos dos textos romances, que parecem mais profundamente implicativos, são rejeitados por gerações anteriores de historiadores literários. Então, dentre outros objetivos, o trabalho do Hunter busca argumentar que o pensamento popular e os materiais da impressão diária, jornalismo, materiais didáticos com todos os tipos de direções religiosas, ideológicas e artigos e histórias particulares devem ser entendidos como importantes contribuintes para o meio social e intelectual que deu origem ao romance, pois o gênero era uma resposta ficcional ao que estava acontecendo na época. Estavam diante de uma cultura que almejava novidade. Então, novos temas geraram novas formas e a busca pela experimentação formal apenas crescia. E os destaques do século, por volta de 1740, foram o Richardson, que é o autor de Pamela, e o Fielding. Ambos os autores foram imitados ao ponto que ficou claro que um novo movimento se aproximava, com líderes, discípulos e debates sobre ortodoxias. E Warmer contribui também para a discussão ao tentar entender o motivo por trás do sucesso desses dois autores ingleses. Mas, além disso, ele dedica dois capítulos para compreender a força midiática que circula Pamela, de Richardson. Como já foi mencionado, ele nomeia a obra como um evento midiático, né, e adiciona a solução provocativa de Richardson para a questão de como licenciar a leitura para o entretenimento e as respostas que ela incita ajudam a explicar como, nas palavras de Habermas, a medíocre Pamela se tornou a mais vendida do século. Ao estudar esse evento, ficará claro como, nesta década, o romance, como um monumento cultural contraditório e contestado, apareceu pela primeira vez na Grã-Bretanha e a partir de algo mais difuso, incipiente e emaranhado, o vórtice da leitura de um romance. Então, a literatura para o entretenimento, ela ganha uma nova faceta ao alcançar a transmídia,
pois ler é apenas um dos meios de compreender a história narrada. Então, ainda de acordo com Jenkins, aquele primeiro teórico sobre narrativa transmediática, o que existe hoje é um hibridismo das mídias novas e as velhas, que remodelam a conexão entre público, tecnologia, indústria, mercado. E uma das estratégias adotadas para que esta mescla de mídias ocorra é utilizando a transmídia. Então, esse autor ele começa a teorizar a transmídia a partir do filme Matrix, né? Porque, para quem não sabe, a continuação do primeiro filme de Matrix é o jogo e não o segundo filme. Então, muita gente assiste o segundo filme com a sensação de que perdeu alguma informação, mas porque não é a continuação do primeiro filme. E daí nasce os primeiros estudos sobre narrativa transmediática. Outro autor, vê se eu botei. Outro autor importante também é o Robert Pratton, que eu não coloquei a citação aqui, mas que ele contribui ao definir a narrativa transmediática como uma técnica de contar uma história única, utilizando diversas mídias, e que conta preferencialmente com um determinado nível de participação ou interação do público. Nessa forma de contar a história, o engajamento colocado em cada mídia eleva para a audiência a compreensão e afeição com a narrativa. Contudo, para obter tal feito, a organização e o anexar da história em cada plataforma necessita ser satisfatória por si, de maneira com que o prazer sentido ao experimentar todas as mídias determinadas seja superior à soma de todas as partes. Então, busca-se assim unificar as plataformas com o intuito de gerar uma única experiência. Então, o Gosciola, ele esclarece que há um consenso em que essas partes não são definidas pela temporalidade ou pela localidade de cada ação, e sim pela sua qualidade narrativa, isto é, a escrita, a história, ou a grande história, ou a história completa, em que primeiramente é identificado o seu enredo mais importante, e depois relacionam-se as ações determinantes dessa trama, de modo que, independentemente das outras partes da grande história, elas deem conta de contar a história. Então, ainda de acordo com ele, a história principal, ela deve ter a dosagem certa de ações que permitam à audiência compreendê-la, mas não deve contar tudo. Por isso, o jogo entre narrativas ou as partes da história devem despertar a curiosidade do seu público em saber maiores detalhes da história principal. Manter certo mistério para atrair o público, essa seria a grande diferença entre a narrativa transmídia e qualquer outra forma de contar histórias, de acordo com ele. Contudo, a narrativa transmediática, ela não obrigatoriamente precisa de uma plataforma principal, o autor não precisa necessariamente se apoiar em uma outra mídia para contar uma história principal, ou retornar a ela quando decidir expandir a narrativa para uma segunda ou uma terceira mídia digital. A escolha do autor vai de encontro com a experiência que ele deseja que o seu público sinta. Então, é interessante adicionar que, embora existam estudos sobre a narrativa transmediática, o romance transmediático não é profundamente estudado ou compreendido pelos estudiosos da área, especialmente porque essa experimentação nasceu da comunicação e não da literatura. Eu tenho quanto tempo ainda? Vanessa, já completou os 15 minutos. Se você puder fechar, é bom, porque tem outros Pronto. apresentadores, certo? Certo. Não tem. Só falar aqui a minha justificativa e para encerrar. A escolha das duas obras em questão, embora publicadas em séculos e contextos sociais diferentes, se conectam através do papel da mídia na construção da sua narrativa. A transmídia tem o intuito de construir um universo para ser explorado através dos meios digitais e é pensado desde o seu esboço. No caso de Pamela, desde as respostas à narrativa até a exploração das histórias em peças, continuações, etc., demonstram a busca pela expansão do universo da jovem empregada. Especialmente porque aquela trama parecia real e muitos leitores da época acreditavam que Pamela realmente existia em algum lugar. Né? E só para encerrar, com a presente proposta, almejamos jogar luz em um dos mais recentes experimentos narrativos, a narrativa transmediática. Então, embora essa forma de contar histórias tenha sido teorizada há cerca de 20 anos, os estudos literários ainda não exploraram de maneira que sua experimentação formal. Que a sua experimentação formal como romance fosse entendida. Então, grande parte das pesquisas está na área da comunicação e são os pesquisadores do campo que estão analisando as histórias
que estão sendo contadas. E eu vou encerrar por aqui, senão eu já passo muito do tempo. E aqui só tem as referências dos autores que eu mencionei durante a apresentação. Tá, desculpem, gente, até passar um pouquinho do tempo. E obrigada. Muito interessante sua pesquisa e necessária, né? Então, gente, a gente passa para o próximo, né? Para depois ter um debate no final. É mais ideal que o outro também se esforce para ver se consegue nesse dentro desses 15 minutos de apresentação ou 20, está fechando o discurso para não suprimir o tempo dos demais, certo? Cléo, só uma coisa, quando estiver perto de acabar, é sempre você falar pelo microfone, porque, por exemplo, eu não vi a mensagem que você tinha colocado no chat. Aí eu perguntei porque eu olhei para a hora. Sim, Que como entendi. eu estava com o slide aberto, eu não vi, desculpa. Lisa, o microfone está fechado. Desculpa, gente. O que eu ia comentar é que agora que nós sabemos desse detalhe, nosso conselho é para a pessoa ficar atenta ao chat. Porque é chato também ficar interrompendo, né? É mais agradável, eu acho, inclusive mais delicado, né? A pessoa ser avisada pelo chat do que ser interrompida. Eu não sei, assim, eu tenho essa sensação. Não dá para ver? É. Não, quando está projetando, não dá para ver. É porque a gente fica em outra tela. Entendi. Tem outra. Entendi a dificuldade. Não, tudo bem, então vamos interromper. Aí logo eu tenho que fazer o papel chato. Logo eu Porque tenho que. ainda bem que você está Poxa, entre nós, Cléo. então. Gente, tem problema. Tá tudo bem. Eu passo, então, a palavra à nossa próxima participante, que é a Mariusa, com a fala Poéticas da Edição em Fio Condutor, de Laura Castro, das artes do livro e do vídeo a partir da literatura. Mariusa, a gente está pedindo para as pessoas se apresentarem, se você puder falar qual que é a sua instituição, qual é o nível da sua pesquisa. Muito obrigada. Tá bom. Boa tarde, eu vou começar aqui compartilhando a tela. Espera aí que. Não sei como é que eu faço para. Você vê naquela caixinha lá embaixo? Apresentar agora? Então. Vamos ver se vai. Vocês estão visualizando o Sim, PowerPoint? sim. Certo. Fica com a visão total. Tá ok aí, né? Você tem que colocar o Tá seu compartilhando PowerPoint a na sua tela do Meet. tela. Como? A gente fica vendo a sua tela, só que a sua tela tá No no. PowerPoint. No Não, Meet. ela não tá no PowerPoint, ela tá aqui Não na tá? reunião. Ah, tá. Você tem que colocar o seu PowerPoint na sua tela principal. Escolha compartilhar em uma aba. Ah, é? Deixa eu achar aqui. Vou parar a apresentação e começar de novo. Uma guia, né? É só que daí ele não está dando o PowerPoint aqui, não está aparecendo. PowerPoint precisa já estar aberto. Ele está aberto já. E ele está na sua tela principal. Marusia, Você vai. apresentar uma janela. Aí abrem as janelas que mostram todas as janelas que estão abertas no seu computador, você escolhe. Então, daí não está aparecendo o PowerPoint, mas ele está aqui já aberto. Tenta fechar ele e abrir de novo, porque às vezes pode ser só um erro de leitura O que do você tá, pode Meet. fazer também é abrir o PowerPoint como guia do Chrome. E aí você pede para compartilhar uma guia. Deixa eu abrir de novo. Em vez de abrir com o PowerPoint, é abrir com o guia do Chrome. Assim, eu acho a maneira mais fácil. Abri o PowerPoint.
Agora foi. Agora tá, né? Sim. Pronto. Certo. Então, eu sou Marúzia Dutra, eu sou pesquisadora independente. Meu último vínculo institucional foi o pós-doutorado. Ai, tá passando tudo rápido. Meu último vínculo institucional foi o pós-doutorado no Instituto de Letras da UFBA, com a supervisão do professor Sandro Ornelas. E eu desenvolvi lá uma pesquisa sobre literatura expandida relacionando palavra e audiovisual. O trabalho que eu vou apresentar aqui hoje, ele não é diretamente relacionado a essa pesquisa de pós-doc, mas é uma espécie de desdobramento dela. Se intitula Poéticas da Edição em Fio Condutor, de Laura Castro, As Artes do Vídeo, do Livro e do Vídeo a Partir da Literatura. Eu vou começar lendo o meu texto. Um fio condutor também se faz de... E a voz é aí, é a linha. Assim, nesta leitura, costuro ideias recortadas, fazendo desta apresentação uma edição de citações, porque gosto do segundo tempo da escrita, quando recorto, junto e recomponho. Antes ler, depois escrever. A alegria da bricolagem, o prazer nostálgico do jogo de criança. Um devir-aranha tece essa rede de referências. Há sempre um corte dentro do fluxo, sempre um fluxo dentro do corte. Então recortei as folhas avulsas e comecei a costurar os pedaços de papel com uma linha vermelha. Eu tinha pouco tempo, uma meia hora, talvez, e fui ligando o pedaço de um com o pedaço de outro. E quanto mais costurava, menos linearidade eu tinha, pois era um embolar de linhas, um emaranhado de fragmentos, todos costurados, unidos, mas sem nenhuma coesão, nenhum caimento. Pus no corpo aquilo que havia virado não sei o quê e fiquei varal. A obra aqui analisada, Fio Condutor, é um livro de artista publicado em 2013 e assinado por Laura Castro, embora a autora ressalte que ele foi elaborado através de um processo criativo coletivo junto ao grupo de artistas Sociedade da Prensa, do qual ela faz parte. Me aproximei desse livro não apenas através do Amor Tátil, mas foi também abrindo o seu acervo online de memórias, o blog Fragmentos de um Fio Condutor. Pequeno inventário de processo, com pistas, peças visuais, registros e desregistros de sua criação, os quais capturei e editei, tal qual arquivos de vídeo, como propõe o argumento de sua narrativa. Maria Helena paga um editor de imagens para que edite sua memória. Anos depois, encontra fios soltos, caixas lacradas, rolos de filmes queimados, um notebook muito grande e velho, recortes. Ela tenta decupar o passado, reescrevendo-o, mas não. Fio condutor se refere simultaneamente a ligações e separações, rupturas e emendas, cortes e suturas. Os estudos de sutura feitos por Laura resultaram em um livro cicatriz que dá a ver em bricadas as poéticas da edição textual, editorial e videográfica. As operações de corte e costura próprias da edição estão presentes na artesania com as palavras, as imagens e os objetos, na fisicalidade do livro enquanto categoria artística e no espaço enquanto obra instalativa, pois a novela foi desdobrada em uma instalação que materializou a ilha de edição ficcional de Fio Condutor, então chamada Ilha de Ed, um ambiente onde o leitor pôde adentrar o espaço narrativo do enredo e de seus personagens, tanto pela manipulação quanto pela dramaturgia de objetos e de elementos visuais, compondo engenhocas de leitura. Para tal realização, os processos de criação do livro e da instalação foram entrelaçados, considerando o objeto como o livro como objeto ampliado, o livro como experiência. Fio condutor é abarcado pela arte do livro, que integra as artes gráficas.
Estas, por sua vez, se situam na fronteira do mundo das artes com o mundo da editoração. Porém, sendo um livro de artista, a obra se diferencia das publicações do mercado editorial tradicional, elaboradas através da cadeia de produção do livro, na qual o autor é apenas quem escreve o texto. Desse modo, atende especificamente ao que foi chamado nos anos 70 de a nova arte de fazer livros. Na nova arte, escrever um texto é somente o primeiro elo na corrente que vai do escritor ao leitor. Na nova arte, o escritor assume a responsabilidade do processo inteiro. Meu trabalho não acaba quando eu termino o texto e envio para a revisão. Hoje eu me vejo como uma escritora, mas eu me vejo também como uma editora. Flagro meu gesto literário justamente nessas operações, ações de edição. Assim, a concepção de fio condutor, enquanto livro, se constituiu na busca por soluções gráficas para resolver o texto em peças gráficas que formassem um objeto integrado, um pedaço dentro de outro, inaugurando o selo editorial editora. Portanto, Laura não só alinhavou o enredo de sua novela com o manual digital ao digitar o texto na tela, mas também atuou com o manual analógico, escolhendo tecidos, caligrafando o texto, bordando, comprando muitos metros de tecido e zíper para fazer a capa do livro como um experimento. Veja um pouco Maria Helena aqui, nossa protagonista, costurada pela escrita de alfinete nos olhos. Ela escreve em letras garrafais, procura-se editor de imagens, paga-se, e encontra Ed, trajetos de Ed pelas linhas da vida, cortes e remendos de traços soltos na palma da mão, estudos de corte e costura, na tentativa de materializar a escrita e a publicação. Nesse sentido, a pesquisa artística de Laura girava em torno das possibilidades materiais da palavra. Academicamente, a autora vem da área das letras. Porém, o contexto de criação de Fio Condutor, seu segundo livro de ficção, foi sua pesquisa de doutorado em artes cênicas, sobre experiências de performance em literatura. Laura é editora e artista da palavra, que se autodenomina escritora de bloquinhos e mestre de obras. Arriscarei dizer que é também artista do livro. Atualmente, ela ensina no bacharelado interdisciplinar em artes da UFBA e atua como pesquisadora e extensionista com enfoque na criação editorial experimental. Em termos editoriais tradicionais, se por um lado editar é a arte do invisível, por outro, não é somente o que o autor escreve num livro que vai definir o assunto do livro. Sua forma física, assim como sua tipografia, também o definem. Editar um livro é escrever. Editar é unir, tecer e pôr vozes em contexto. Às vezes, é também, inclusive, criar contextos. Em alguns casos, é expandir os formatos e os limites. Eu vou colocar a apresentação para recomeçar, porque passou tudo. Do latim liber, a origem do termo livro remete à membrana vegetal encontrada sob a casca das árvores, que era utilizada como suporte primitivo para a escrita. No entanto, no livro de artista, o suporte é a temporalidade que se atualiza a cada instante em que o livro é lido, visto, tocado, manuseado. E assim, o tal suporte deixa de suportar depósitos gráficos, para ser uma superfície extensiva, folhas quase cinema, que proponho aqui como videográficas. E é com o termo liber, aqui tomado como prefixo, que se compõe a liberdade de Laura de atuar na tensão afirmativa entre arte e escritura, ampliando os horizontes de ação a partir da noção de literatura expandida, na qual o campo expandido dá lugar às zonas imaginadas e virtuais. Uma escrita que transpassa o tato, a própria percepção, a visão,
por vezes mais associada à legibilidade do texto que à leiturabilidade, além das narrativas ilegíveis pulsando nas tramas têxteis da obra. A arte e as frases plásticas, a arte e as letras, a arte e os rastros. É nesse contexto que Fio Condutor se mostra como um livro cênico, em oposição ao livro modelar do domínio editorial mercadológico. Um objeto narrativo, intermediático por natureza, que põe em xeque a bibliomorfia convencional, através dos valores plásticos de relevo, vinco, dobra, brilho, cor, corte, flexibilidade, textura e dureza. Embora escape a perspectiva industrial, a obra possui a possibilidade de multiplicação, do que resultou sua tiragem artesanal de 300 exemplares. Uma vez pronto, ainda guarda indícios dos instantes de reflexão, decisão, escolha, produção, arremates. Por ressonância e vibração, coloca em evidência a mão, o sujeito, o autoral e o saber fazer. A despeito das experimentações de Fio Condutor, que Fio Condutor apresenta como livro de artista, a obra possui a formalidade do ISBN e teve sua produção contemplada por um edital de fomento cultural no setor da literatura e não das artes visuais, como se poderia supor. O texto de Fio Condutor, feito primeiro, foi escrito no bloco de notas, onde ficou durante muitos meses. Depois foi transcrito para a página digital, numa criação textual em que o fio tornou-se metáfora potente da própria experiência em literatura. Se a edição é um corte, a escrita se dá em um gesto de costura. Essa metáfora de fiar um texto, de ir costurando memórias inventadas, já estava ali, no desejo de criar. De fato, texto deriva de tecere, o verbo tecer. Logo, texto quer dizer tecido. E Maria Helena também escreve seu livro. Precisei desse silêncio que faz agora para desenvolver um fio e ir tecendo algo grafo único. Gosto mais quando a linha corre solta, assim sem precisar explicação. Prefiro não explicar. Explicar sempre me pede ponto e quero frases longas, essas que não pedem alinhavo só o carretel correndo solto no pensamento, por isso nada de memória. Além da metanarrativa, a novela Fio Condutor possui uma dimensão cinemática da literatura, entendendo-se que é uma escrita, uma poesia, que a si mesma se define como um cinematógrafo com sons e imagens em movimento. Por isso antevê os poetas futuros com máquinas de filmar nas mãos. Nesse sentido, a novela em questão apresenta a frequência cinética do vida ocorrendo na tela, com múltiplas camadas mixadas. Tá encerrando, se puder ir fechando. Ok. Tal escrita é constituída por quatro partes, sem ordem pré-estabelecida entre si, que remete a elementos audiovisuais, a saber, o argumento da obra e seus créditos, inscritos em um marcador de página, mesmo que o livro não as possua. O caligrafio, um folder com parágrafo único como um plano sequência. Decupagem, um bloco com outros blocos curtos de texto, como tomadas de gravação. E a reedição, um palimpsesto com trechos excluídos e outros que se repetem, como a imagem looping. Portanto, a linguagem videográfica se encontra transcriada verbal e plasticamente a partir do gênero narrativo da novela. Para tanto, Laura experimentou diversos meios e suportes para a exploração da palavra, passando do papel manuscrito à serigrafia, ao bordado e ao grafite. Além disso, ultrapassou o alfabeto na composição do livro, valendo-se de imagens fotográficas, costuras, texturas e do próprio livro como um objeto que se traduz em sentido. A constituição fragmentada de Fio Condutor proporciona cortes também na leitura, provocando que o leitor componha seu próprio fio condutor na narrativa, sua própria edição. Portanto, o ato de editar não é apenas tema da novela, é também operador poético e conceitual no que diz respeito à concepção da obra. A ficcional edição de memórias feita por Ed é um procedimento análogo
a bricolagem audiovisual própria da edição videográfica. Diferente da montagem sequencial de planos do cinema, a mixagem imagética do vídeo propicia à tela uma simultaneidade de camadas. Essa diferença do cinema para o vídeo também é encontrada no livro tradicional em relação ao livro de artista, uma vez que as páginas convencionais correspondem a planos cinematográficos que se sucedem linearmente, em oposição às páginas violadas pela multiplicidade experimental dos livros de artista. Além disso, assim como o objeto livro instigou experiências plásticas que resultaram na criação de livros de artista, intervenções no fluxo dos elétrons foram feitas na televisão, gerando distorções imagéticas com caráter escultórico, o que deu início à exploração da fisicalidade do vídeo como linguagem, a chamada videoarte. Portanto, a videoarte é a faceta da arte do vídeo que o concebe de modo plástico. Ela está para a arte do vídeo, assim como o livro de artista está para a arte do livro, apresentando uma relação de continência, ao mesmo tempo ocupando uma posição singular que se destaca a partir da materialidade. Obrigada pela atenção. É isso. Muito bem, pessoal, vamos passar para o próximo. Tem próximo? É, deixa eu apresentar a próxima pessoa. Seria, então, a Carla da Silva Miguelotti, com o texto, do texto para a vida, dispositivos de escritas para deslocamentos do cotidiano. Eu passo, então, a palavra à Carla, depois de agradecer a Marúcia por essa, nossa, que trabalho maravilhoso. Depois a gente vai poder falar muito dele. Carla. Bom, boa tarde, então. Meu nome é Carla Miguelotti, eu sou professora da Escola de Letras da Unirio. Antes de começar, agradeço aos organizadores do seminário temático pela oportunidade de participação e troca, e agradeço também às colegas, né, que aqui estão por suas falas e por sua escuta. O trabalho que eu propus para esse seminário tem como proposta pensar a relação entre escrita, performance e arte de instrução a partir das quatro peças sonoras de Mover-se, sete peças para deslocar-se de dentro para fora, do coletivo Teatro do Decafônico para a Bienal Sesc de Dança de 2021. Antes de entrar no tema, eu queria brevemente situar o lugar de onde eu pretendo falar. Como pesquisadora, eu coordenei de 2014 a 2020 o projeto Palavra e Imagem na Arte Contemporânea, o vídeo A Grande Parataxe e o Arquivo Sem Fundo. E desde 2020 eu coordeno o projeto Corpos Dissonantes, Escritas Insurgentes, Inflexões Feministas na Literatura e em Outras Artes. Além disso, eu coordenei no ano passado um projeto de cultura, durante o qual eu ministrei um curso de extensão chamado Escrever para Viver, Roteiros Mínimos para Deslocamentos Sutis. E desenvolvi também no ano passado, dentro de outro projeto de cultura que eu coordeno, o processo de experimentação artística Prove e Prove, seis pessoas, seis instruções, 36 videoperformances. E por que, que eu estou mencionando esse projeto? Né? Para passar para vocês uma espécie de mini currículo, mas para situar um pouco o lugar de fala, né? De onde eu gostaria de me situar, que é o lugar de uma professora e pesquisadora que se interessa pela relação entre a literatura e outras artes, e também como artista que atua nessa interseção, no que se pode chamar de intermediabilidade ou campo expandido. Bom, feita essa breve apresentação, eu gostaria de começar, de fato, citando um trecho da Yoko Ono, falando sobre dança, em seu livro Grapefruit, Livro de Instruções, de 1964. Então, começa a citação da Yoko Ono. A dança era antes o modo como a gente se comunicava com Deus e com o divino nas pessoas. Desde quando a dança se converteu em exibicionismo num cenário iluminado por spots? Alguém não pode se comunicar se está totalmente na escuridão? Se as pessoas se acostumassem a dar um salto mortal em cada rua quando trocam de escritório, a tirar as calças antes de brigar, a estender a mão aos desconhecidos cada vez que lhes dá vontade, a darem flores ou parte de suas roupas nas ruas, nos metrôs, elevadores, banhos públicos, etc. E se os políticos entrassem pela porta de uma casa de chá, muito baixa, de modo que tivessem que se abaixar muito para passar, antes de discutirem nada, e passassem um dia inteiro observando a dança da água do parque mais próximo, os negócios do mundo se atrasariam um pouco, porém, poderíamos ter paz. Para mim, isto é a dança. Fim de citação.
Comecei com Yoko Ono por 4 motivos. Primeiro, em função da concepção alargada de dança que ela apresenta nesse texto e que se coaduna com a proposta do coletivo de teatro dodecafônico para a Bienal de Sesc de Dança do ano passado, que é o trabalho que eu me propus analisar nessa breve apresentação. Em segundo lugar, porque Grapefruit, livro de instruções, situando-se no limite entre poesia e artes plásticas, é um marco da relação da literatura com outras artes. É uma das primeiras obras em que se vê uma artista visual desenvolvendo um trabalho em terreno exclusivamente linguístico. Em terceiro, porque o livro de Yoko Ono é também um marco da chamada arte de instruções. Nele, a artista propõe breves instruções para se criarem peças musicais, pinturas, poemas, eventos, danças, etc. Em quarto lugar, porque o livro propõe uma relação indissociável entre arte e vida. Todas as instruções nele propostas visam mais o processo de fazer do que a possível obra resultante. Trata-se, em última instância, de uma arte do comportamento, mais do que qualquer um dos gêneros artísticos acima listados. No trecho que eu li, trata-se de pensar a dança como modo de transformar a relação entre nossos corpos e as ruas, nossos corpos e as paisagens que nos situam, nos circundam, de transformar nossas relações intersubjetivas, de transformar, enfim, o mundo. Por todos esses motivos, considerei que o trecho de Yoko Ono seria uma boa introdução para tratar do trabalho que um coletivo de teatro propõe para uma Bienal de Dança, um trabalho artístico que consiste em peças sonoras compostas de música e textos, e cujos textos se apresentam, sobretudo, como instruções. Então, temos uma mistura de teatro, música, dança e, em certa medida, que é o que eu gostaria de defender, literatura. A arte de instruções, embora mais ligada ao campo das artes plásticas e da performance, implica necessariamente a linguagem verbal, o texto instrutivo. Nesse sentido, um dos objetivos desse trabalho é pensar a arte de instruções a partir do campo das letras e da escrita literária. Observamos que a arte de instruções se apresenta como um exemplo de escrita injuntiva, que pode ser entendida como um sexto tipo de sequência textual ao lado dos 5 tipos básicos, que são narrativa, descritiva, explicativa, argumentativa e dialogal. Como evidenciam as receitas culinárias e os manuais de instrução, o propósito do texto injuntivo seria levar o leitor a uma ação. Nesse sentido, as principais marcas linguísticas de sequências textuais injuntivas são verbos no imperativo, escolha, escreva, deixe, lembre-se, verbos modais, pode, deve, verbos no futuro do presente, será, servirá, uso da segunda pessoa, tu ou você, e expressões de hipótese, se, provavelmente. No campo da arte contemporânea, interessam-nos as reverberações políticas das instruções ao público, suas propostas de resistência ao modo capitalista de usarmos o tempo. Parte da constatação de que a pobreza da vida cotidiana, já denunciada por Guy Debord há mais de 50 anos, se agravou com a pandemia de Covid-19 e as necessárias medidas de distanciamento social. De maneira mais evidente para alguns grupos, a pandemia provocou um fechamento de horizontes e um estancamento dos fluxos e das trocas sociais, intersubjetivas e afetivas. A restrição da circulação pelas ruas e espaços públicos, lugares de encontro com o acaso, o imprevisto e o fora de cálculo, impôs a clausura do espaço doméstico, com consequente enrijecimento da rotina. Nesse sentido, trata-se de observar certa articulação entre arte, vida e literatura, que aponta para a invenção de protocolos de experiência, longe dos automatismos da vida cotidiana. Em mover-se 7 peças para deslocar-se de dentro para fora, o coletivo Teatro Dodecafônico propõe 4 peças sonoras e 3 programas de ação em formato card, que convidam as pessoas a se moverem. As 3 peças em formato card, peça mapa, peça para plantar-se e peça para sonhar, consistiam em instruções escritas disponibilizadas no Instagram. As 4 peças sonoras têm duração entre 17 e 28 minutos e intitulam-se Peça Pele, entre corpo e casa, Peça Espaço, ensaio para lembrar, Peça Pergunta, desvio para o outro e Peça Chão, ouvir os fluxos da terra. Para fruir de cada peça sonora, recomendava-se ao público que se abrisse o link em seu celular, utilizasse fones de ouvido e colocasse o celular em um bolso, pochete ou bolsinha para deixar as mãos livres e poder assim caminhar pela casa e pela cidade, experimentando as instruções propostas. Como o tempo dessa apresentação é curto, eu decidi falar apenas sobre a primeira peça, Peça Pele, entre corpo e casa, que é a única em que o público é convidado a permanecer em casa, sem perambular pela cidade. Lembremos que a peça foi proposta em um contexto ainda crítico da pandemia, em que o isolamento social era ainda uma medida indispensável e que nos demandava uma nova relação com a casa e com o próprio corpo.
Desse modo, a peça propõe que cada um toque o próprio corpo e começa assim. Eu vou citar a peça. Oi, como você está hoje? Você está em um lugar em que você se sente confortável? Escolha um espaço onde você fique à vontade para se tocar e vá até ele. Chegou? Feche os seus olhos e comece a tocar lentamente a sua pele. Sinta a textura da pele, dos pelos, da roupa. Experimente um toque leve e contínuo. Enquanto você toca o corpo com a mão, sinta o corpo que é tocado por ela. Passe por todos os lados do corpo, diretamente na pele ou sobre a roupa. Busque as peles escondidas, as reentrâncias. E as instruções se seguem assim por mais 17 minutos. Um dos disparadores da experiência proposta nessa peça são quatro versos da poeta contemporânea Ana Martins Marques, em Como Se Fosse a Casa, Uma Correspondência, livro que resulta de uma correspondência entre ela e o poeta Eduardo Jorge durante o mês em que ela morou no apartamento dele, em Belo Horizonte, enquanto ele vivia na França. O poema de abertura do livro é então retomado pelo coletivo Teatro do Decafônico, logo após a sequência de instruções para tocar a pele, que eu acabei de ler, e diz assim: duas pessoas dançando a mesma música em dias diferentes formam um par? A partir da pergunta da poeta, a peça sonora coloca outra questão. E duas ou mais pessoas tocando suas peles, cada uma em sua casa, cada uma em seu tempo, poderiam formar um coletivo? Um coro? Estariam ligadas por uma mesma dança? Uma dança invisível e desconhecida? Fim de citação. Mais à frente, a peça propõe experimentar uma relação do corpo com a casa, seus móveis e estrutura. Citação. Encontre uma parede e deslize partes do seu corpo por ela, deixando que essa outra pele da casa te toque em lugares inimagináveis. Enquanto se esfrega nas paredes, observe as luzes que invadem a casa e ouça. Fim de citação. O que se propõe, então, como experiência de escuta é um outro trecho de Ana Martins Marques, do mesmo livro. Uma casa, uma membrana entre o corpo e a noite. Um filtro para as formas do mundo. Anteparo contra os golpes do dia, onde as vigas se põem a cantar. Ela aqui se sente mais exposta, mais exterior do que interior, como se a casa não fosse doméstica, como se morar fosse uma afronta à intensidade do dia. Fim de citação. As sequências injuntivas são muito presentes no nosso cotidiano, para montar um móvel, instalar um aparelho eletrônico, fazer uma receita, dirigir com o auxílio do Waze, mas são raras na literatura. Raramente um escritor se dirige ao leitor pedindo que ele execute alguma ação. E quando faz, mais raramente ainda imagina que esse leitor de fato vai seguir as instruções e realizar as ações propostas, que muitas vezes são absurdas ou irrealizáveis. Como exemplos de sequências instrutivas literárias, temos os textos reunidos em Manual de Instruções, do livro Histórias de Cronópolis e Famas, de Júlio Cortázar, que apresenta instruções para chorar, matar formigas em Roma, subir uma escada, etc. Temos também o conto Aí Pelas Três da Tarde, do livro Menina Caminho, de Raduan Assar, e os poemas do livro Manual para Melodrama, de Ricardo Domenech, entre outros. Mas proponho pensar aqui que mesmo os textos literários que não se apresentam como sequências injuntivas podem ser lidos como proposições de experiências ao leitor, é o que acontece com os poemas de Ana Martins Marques para a peça sonora de que tratamos aqui. É o que propus também como primeiro exercício do curso de extensão que eu mencionei no início da minha apresentação. As diretrizes desse exercício diziam o seguinte: transcreva, palavra por palavra, a página de um dos seus contos ou romances preferidos. Lembre-se do que diz Benjamin sobre a diferença entre sobrevoar e caminhar. Sobrevoar é ler, caminhar é transcrever. Transcrever o texto já é vivê-lo de algum modo, mas você quer vivê-lo mais intensamente, embora sutilmente. Você vai viver a narrativa dessa página. Se a situação narrada implicar algum risco físico à personagem, escolha outra página, outro conto, outro romance. Se for possível viver a narrativa sem nenhum risco à sua integridade física, siga em frente e faça as adaptações necessárias. Lembre-se do que diz Sophie Kahle sobre os romances. São muito bonitos, mas não precisamos segui-los à risca. Se precisar interagir com alguém, não se acanhe, não tenha medo de ser chamada de louca. Sabemos que você só está fazendo uma experimentação da arte com a vida. Se houver algum diálogo, lance uma frase do nada para alguém e anote o que essa pessoa responder. Vá improvisando do seu jeito, o diálogo e o que mais lhe aprouver. Escreva um novo texto contando como você viveu essa página.
Tratava-se, portanto, de escolher uma página de um dos seus contos ou romances preferidos, transcrevê-la, vivê-la e reescrevê-la a partir do vivido. Eu mesma fiz o exercício e escolhi o seguinte trecho do conto Kadoshi, de Hilda Hilst. Eu vou ler o trechinho da Hilda Hilst. Uma noite eu lia sobre as estruturas políticas, o corno das ditaduras no ventre dos humildes, a anatomia intricada dos homens do poder, e pensei que uma palavra devia chegar aos homens, que era inútil ficar olhando para cima e para baixo, te buscando. E então sentei-me e escrevi, durante 10 noites, a palavra amor. 100 mil páginas, 100 mil. Coloquei o calhamaço num caixote com rodinhas, postei-me numa esquina e a todo aquele que passava eu entregava uma folha e dizia, amor, amém. Eu vi o recado, já estou terminando, tá? Relatei o resultado da minha vivência inspirada por esse trecho de Hilda Hilst no seguinte texto com o qual encerro a minha apresentação. Um dia acordou, respirou fundo sob a luz do sol que atravessava a janela e se sentiu autorizada. Cansada de todos os ódios, escolheu 9 cores e com cada uma delas escreveu 99 vezes a palavra amor, 9 vezes por linha, 11 linhas. Fotografou as 9 páginas de amor, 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 amor. Postou as 9 fotos no Instagram e no Facebook. E as enviou para todos os contatos do WhatsApp, incluindo os grupos da família, dos colegas de trabalho, das amigas sapas, das amigas hétero, das feministas, dos moradores da rua Francisco Heller para organização dos encanamentos de água, do clube de leitura, da capoeira, da mobilização política. Mandava as fotos e escrevia amor, amém. Recebeu de volta, entre muitos silêncios, algumas respostas curiosas. Para mim, que delícia! Foi engano? Nova criação? Ficou de castigo na escola? Poema novo? Você que escreveu? Clonaram seu celular? Arrumou um amor e por isso, amém? Posso mandar para outras pessoas? Não entendi. Não sei se era para mim mesmo, mas gostei. Que não nos falte nunca. Que lindo! Amor, amém, sempre e todo dia. O grupo é só para avisos urgentes e divulgação de coisas concretas. Que coisa linda receber isso nessa terça-feira corrida. Obrigada. Que coisa maravilhosa, que coisa fantástica. Eu passo então a palavra, até me perdi aqui depois dessa. Eu passo então a palavra a Suzane Lima Costa com um epistolário do cartão postal. Desculpa, com um epistolário do cartão postal à carta como montagem. Suzana, está desligado o microfone. Ai, fiquei emocionada. Estava falando que eu fiquei emocionada com as apresentações, né? Que bom. Vamos ter tempo já para conversar. Também começo me apresentando. Eu sou Suzane Lima Costa, sou professora do Instituto de Letras e queria também parabenizar a iniciativa do Sandro, da Lisa e da professora Cássia para organizar esse simpósio. Eu vou falar sobre a carta como montagem e a questão do epistolário. A partir de uma leitura dos postais criados pelo artista Makuxi Jaider Isbell e suas expansões na carta instalação da Dayara Tucano. Antes de começar, eu queria dizer que esse é um recorte ainda inicial de um projeto que é maior, que eu trabalho nesse projeto há algum tempo, que é as cartas dos povos indígenas ao Brasil. Então, há um número significativo, hoje a gente já tem uma pesquisa avançada de mais de 1000 cartas que os indígenas escreveram e mencionaram para o Brasil e para os brasileiros. Mas eu vou começar para essa apresentação aqui com a mostra da série Carta ao Velho Mundo, do Jaider Isbell. Eu vou fazer agora a apresentação. Um minutinho só aí, se vocês não estiverem me vendo. Ou se eu não estiver conectando com vocês, vocês me chamam pelo microfone. Acho que está compartilhando agora, né?
Então, assim, eu começo por essa primeira imagem, que é o primeiro movimento, né? O primeiro momento em que o Jaider performa a entrega de uma carta ao Banco UBS em Genebra, uma carta que começa no próprio corpo do Jaider, e se transforma no que eu acredito ser esse primeiro epistolário produzido por um indígena. Na carta, há uma remontagem da linha temporal da chamada arte universal a partir de desenhos e reescritas produzidos pelo Jaider nas 400 páginas de um livro que o Jaider encontrou no sebo, chamado Galeria Delta da Pintura Universal, um livro de 1972, organizado pelo italiano Marco Valsecchi. O Jaider encontrou esse livro, como eu disse, em um sebo, e viu nesse encontro um modo de reapresentar os históricos encontros entre indígenas e não indígenas, mas agora em uma perspectiva invertida. Seria ele, o artista Makuxi, o portador da mensagem, o escrivão da carta. Seria ele quem levaria à Europa a notícia de um novo velho mundo. Foi assim que o Jaider escreveu essas páginas, né, na, nessa, nessa, nisso que ele mesmo chama de cânone da arte universal, e ele escreveu os seus gestos, os seus antropografismos, é outra expressão também dele, e endereçou essas cartas aos lares europeus. Então, ao produzir essas inscrições sobre esses séculos de colonização no Brasil, né, e essas inscrições para descentralizar um pouco essa ideia da sacralização da história da arte ocidental, o Jaider projetou uma outra presença dos indígenas nessa mesma história e um pensamento do que pode ser o próprio sul-global das utopias. Então, com essa performance, o Jaider retoma a ideia das invasões, e é isso que ele defende, né? Ele invade o livro nesse sentido de criar também uma performance, e eu vou fazer uma citação dele aqui. Ele fala o seguinte: para mostrar um pouco o sentimento dos nativos quando é violentamente invadido em seu sentido pleno de ser. Os procedimentos que envolvem essa escrita transformaram essa carta ao Velho Mundo, esse primeiro exercício aqui, num paginário. Que foi depois um paginário de narrações. Essas 400 páginas viram esse paginário, e esse paginário foi expandido, né, e colocado, exposto na 34ª Bienal de Arte de São Paulo, onde o Jaider também foi curador, né, dessa exposição. E é interessante como, ainda na carta, nessas 400 cartas que se transformaram, né? O livro se transforma em 400 cartas. O Jaider vai criando, entre falas, escritos, gestos, desenhos, ambivalências e embaralhamento das fronteiras, né, em relação a essas ideias, essas mesmas noções, para meio que fabricar presentes, né? E aqui eu estou usando uma expressão da Josefina Ludmer. E essa aqui é uma imagem, né, mais um detalhe mais preciso aqui de uma das intervenções do Jaider no livro. Então, um fazer que encontra projeções em outras obras de artistas indígenas, né, a exemplo, esse mesmo fazer que vai encontrar essas projeções em outras cartas. E um exemplo é a carta da Dayara Tucano, chamada de Carta Cobra. A Dayara Tucano, ela cria, a partir de memórias fragmentadas, suas próprias memórias fragmentadas, essa carta, que tem mais de 6 metros de extensão, que está destinada, inicialmente, a andar pelas escadarias e salões pomposos do Centenário Teatro Municipal de São Paulo, local onde sua arte foi convidada a existir como uma das contramemórias dos 100 anos da Semana de Arte Moderna no Brasil. Uma carta que é uma cobra, que, segundo a artista, né, foi pisoteada e rasgada pelos visitantes, mas que, de algum modo, foi destinada a perder suas próprias palavras também.
e a ficar apenas com os movimentos da cobra. Então, uma literatura efêmera, ou como a própria Dayara também, ela expressa muito isso quando ela define a arte, uma literatura de miração. E aí eu cito a Dayara aqui, um convite a vislumbrar mundos, mundos maiores, tempos expandidos, memórias antigas, presentes e outras relações com o universo. Então, eu penso muito dessa carta cobra como, e aqui eu uso uma expressão da Garramunho, como um espaço-tempo sensorial, né? Um fruto estranho. E aí eu faço referência até ao próprio Nuno Ramos, né? E tantas outras obras contemporâneas nomeadas pela própria Garramunho de uma arte inespecífica, pela própria utilização de suportes e meios diferentes que ecoa contrária à ideia de especificidade formal. E aqui, para fechar esse segundo exemplo, essa mesma carta cobra, ela foi, a Dayara Tucano, ela retorna à exposição ao final desse momento da exposição, se não me engano, terminou em junho deste ano, e ela retorna lá para queimar a carta cobra e libertá-la da sua própria escrita, do seu lugar, não lugar, que, segundo a própria Dayara, ela ficou presa durante os meses, né, de exposição. Então, a artista decide, e aqui eu cito a Dayara, queimar a carta para que ela possa voltar de onde veio e levar sua mensagem para outros planos. Cobras trocam de pele e precisam trocar, e precisamos nós trocar também. A carta cobra é queimada para ser libertada do museu de suas próprias condições. Essa efemeridade, ela pode ser lida de muitas maneiras. Eu gosto de pensar um pouco nessa condição paradoxal que a própria escrita entre os indígenas ela se monta. Então, esse sentido do paradoxal aqui é uma escrita que ela é montada para cravar a memória e para ser registro, para se manter como memória para gerações futuras, mas que, diferente dessa ideia de preservação e dessa ideia de guardar para os netos, nesse trabalho realizado pela Dayara e pelo próprio Jaider também, há um outro fluxo. Quando se decide queimar para libertar a palavra, para libertar a própria arte e tirá-la de certos locais fixos. Vou parar aqui a apresentação. Eu fiz alguns levantamentos dessas cartas-obras, e aqui, quando eu falo cartas-obras, eu estou me referindo também ao trabalho da Suian de Matos, quem conceitualizou um pouco isso e fez um trabalho muito largo com inúmeras outras cartas, nessa perspectiva expandida. Eu fiz esse levantamento e encontrei muitas outras correspondências produzidas por indígenas que são também montadas nessa ideia de expansão, mas, ao mesmo tempo, garantindo a condição da carta como encontro. É isso que a Brigitte Dias chama, né? A carta como encontro entre dois. E aí é o trabalho dos cartões postais do Danilson Baniwa, as cartas-filmes da Michele Kaiowá, da Graciela Guarani, o próprio trabalho da carta-imagem da Arisana Patachó, que se montam em uma série de grafismos, performances, fotografias, e que apostam numa ideia de pensar a carta como ato. E é interessante que o Legine, num texto, A Quem Pertence uma Carta, ele vai trazer essa ideia da carta como ato, e quando ele traz, ele diz o seguinte, aqui eu cito o Legine, uma carta tem vários aspectos, ela é um objeto, um ato, ela pode ser publicada e há várias pessoas envolvidas. Então, a ideia da carta como ato não foi conceitualmente desenvolvida pelo Legene, mas ela foi retomada por inúmeros outros estudiosos de cartas, como o professor Marcos Antônio de Moraes, no artigo Edição de Correspondência Reunida, de Mário de Andrade, onde ele analisou a ideia de ato como um tipo de representação teatral, para demonstrar como uma carta pode envolver personagens em cena,
remetente que assume vários papéis, ajusta máscaras no rosto, reinventa, se reinventando e recriando encenações diante dos seus destinatários. E aí eu acrescento aqui que eu acho que os destinatários também passam pelo mesmo processo de invenção. Então, o professor Moraes vai dizer que o ato é igualmente definido no seu caráter performático, e a mensagem vai estar criando pensamentos, projeções, afeições. Então, são esses atos que eu pretendo, já é o final aqui, são esses atos que eu pretendo investigar agora, né, a partir do que a Lins Stalin vai chamar de epistolarium, né, produzido para além da ideia de livro de litúrgico, de carta, de livro de cartas, de coletânea apenas fechada ali, mas como uma espécie de portal onde talvez é possível ler uma carta por essas diferentes perspectivas. Um modo também de pensar no antes e no depois da produção de uma carta, um modo de lidar com seus rascunhos, os seus não ditos, com a edição de sua versão final ou com as ficções da sua existência. É um modo de entender também o que a própria autora chama de comunidade epistolar, de uma teoria da correspondência. Então, para essa pesquisa que eu estou desenvolvendo agora, eu retomo esse conceito e pensando nesse aí, do modo como os indígenas usam o espaço virtual para criar uma rede de correspondências, no modo como ele cria, ele chama esse interlocutor que é o Brasil nas suas cartas abertas, nas suas cartas manifestos. Então, esse é o desenho geral, e aí a gente pode conversar aqui no tempinho que nos resta, né? Obrigada. Very good. Obrigada, então, Suzane. Mariana já chegou, né? Mariana, seja bem-vinda, que bom que você conseguiu se juntar a nós. Obrigada, então, Lisa. Então, eu passo a palavra ao nosso último apresentação, que na realidade era para ter sido a primeira, a gente fez uma pequena modificação, que vai ser a Juliana Pádua Silva Medeiros e a Mariana Margosa Vieira, o analógico face a face, o digital, o estudo comparativo das potencialidades cínicas das diferentes edições de duas obras publicadas pela editora Caixote. E aí eu passo a palavra às nossas palestrantes. Olá, boa tarde a todas e todes e todos. Ouvindo vocês falando, eu acho que eu e a Mari poderíamos ter apresentado outra proposta de trabalho que dialogaria muito também com o que vocês estão propondo, mas a gente hoje traz um recorte, né, da minha pesquisa de doutorado e da pesquisa que concluí neste ano, né, e da Mariana, que está em curso. Então, a gente dialoga olhando para o mercado editorial e as nossas propostas se dialogam tanto porque eu tive a mesma orientadora que a Mariana, que é a professora Marisa Lajolo. Então, o nosso trabalho, ele olha para o mercado editorial, olha para o universo digital e principalmente para a literatura de infância. Mas como eu disse anteriormente, ouvindo vocês, a gente também tem produções do universo da arte, de livro de artista, né, de outros universos que eu e a Mariana também pesquisamos, que também poderiam dialogar. Mas é esse que nós vamos apresentar hoje e eu acho que vai ser bem legal também. Então vamos lá. Como eu disse, eu sou doutora em letras pelo Mackenzie e pertenço a três grupos de pesquisa, sendo um deles em que eu sou vice-líder, que é o GEP-LIGE, é um grupo de estudos e pesquisa em literatura infantil vinculado à Unifespa. Entre as muitas atribuições que eu tenho, a principal delas é na formação de professores. Então, esse é um pouco de quem eu sou. Olá, boa tarde a todas, todos e todes. É um prazer estar aqui, obrigada. Obrigada, Lisa, obrigada, Juliana. Bom, eu sou mestranda em letras, como a Juliana falou, membro do grupo de pesquisa também do GEP-LIGE e de mais dois grupos aí que estudam a literatura digital, o CEMIC e o LIGE Digital da UFSC. E eu sou gestora comercial e de projetos da Casa Tombada e da editora Caixote, além de curadora de livrarias infantis e juvenis. Ela esqueceu de dizer que são também de bibliotecas digitais, mas tudo bem, vamos lá. O nosso recorte hoje é pensar os desafios conceituais e metodológicos
que a literatura de infância, quanto às experiências de, com e pelas linguagens, impõe a nós pesquisadores. Para isso, então, a gente se debruça sobre duas obras, A Mal e a Viagem Mais Importante de Sua Vida, de Carolina Montenegro e Renato Morricone, e O Menino que Virou Chuva, de Yuri Franco e Renato Morricone, nas suas diferentes versões, tá? Então, vamos lá. Para a gente começar, vamos fazer um passeio pelo mercado editorial do século XXI, né? Então, nesse universo, nós temos vários tipos de publicação, de, não só analógicas, como digitais, como híbridas, que exploram diferentes modos de leitura em razão do seu formato, da sua arquitetura. Então, nós temos livros-objeto, nós temos livros que se aproximam muito ao livro de artista, como esse aqui embaixo, né, que foi indicado até o Jabuti, de literatura infantil. Nós temos livros que simulam o universo digital, como Aperte Aqui. Nós temos livros que entram na lógica do jogo, da brincadeira, reconstruindo algumas experimentações em razão do formato, da dobra, do corte, de técnicas como Scanimation, óculos 3D. Às vezes é um livro aparentemente tranquilo, né? Então a gente pega a Nave Vai, que é uma música do Jorge do Peixe, que transformou-se em livro ilustrado, que no formato de livro ilustrado ele vem com uma espécie de um LP, e esse LP vem com QR Code, que esse QR Code manda a gente lá para o... YouTube para assistir uma animação. Então, tanto no mercado independente como no mercado tradicional, nós temos essa variedade de experimentações, tanto analógicas como digitais. E a gente vai observando, então, esses formatos, essas experimentações e como isso é pulsante no universo da infância, né? Isso é um pouco das coisas que nós discutimos nas nossas pesquisas, no nosso trabalho. E agora a Mari vai falar um pouco da Caixote, que é uma dessas editoras que está nesse universo, não só do livro digital, mas do livro analógico. A Caixote ela foi fundada em 2014 pela Isabel Malzoni e ela iniciou as publicações no meio digital, né, através de livros aplicativos, tanto para iOS quanto Android, celulares e tablets, né? E também foi contemplada aí com dois prêmios Jabutis, né, pelo livro Pequenos Grandes Contos de Verdade, em 2016, e o Quanto Bumbum, em 2017, nos anos aí que a gente ainda tinha essa premiação dentro do prêmio Jabuti, né. Bom, ela investe em obras interativas, analógicas, e também em suas versões digitalizadas. O livro A Mal é um exemplo disso. O livro A Mal ele surgiu no universo digital primeiro, em 2019, depois, no mesmo ano, ele foi publicado impresso, né? E O Menino que Virou Chuva, que é um livro aí super interativo analógico, que a gente tem, que mais para frente a gente vai apresentar um pouquinho. E ambos estão disponíveis numa biblioteca virtual, o Bamboleio, né? Que para quem não conhece, vale a pena conhecer, porque ali tem mais de 230 obras, e tanto livros digitalizados quanto audiobooks também, né? Então, tanto o Amal quanto o Menino que Virou Chuva também são livros muito premiados, né? E o Menino que Virou Chuva, inclusive, premiado ao Jabuti, o finalista do Jabuti no ano passado. Então, aqui nós temos as versões do Amal em 2019, digital, e depois é impresso. Em 2021, ele foi para a biblioteca digital do Bamboleio, e agora em 2020, nessa nova versão do livro impresso, repaginada, num novo formato, num novo tamanho, aí para iniciando uma coleção aí dentro da editora. E é interessante a gente pensar, né, porque a Mari se volta na sua pesquisa principalmente para o mercado editorial digital, e entre algumas coisas que eu pesquiso ao longo dos anos, mas o meu doutorado pensa no livro interativo analógico, ou seja, um livro que não é digital, mas tanto quanto digital nos provoca a modos de leitura muito diferenciados. E quando a gente olha para várias pesquisas que tem por aí, a gente observa nesse universo digital a presença de e-book, seja ele estático ou dinâmico, livro digitalizado, cyberpoesia, como a gente viu com o Sérgio Caparelli, com o Léo Cunha, instapoesia, que é um novo fenômeno, né, dos últimos tempos, audiolivros, poesia GIF, livros com aplicação tecnológica, seja com realidade aumentada, ou com QR Code que abre para algum outro caminho, não como transmídia, como propôs a colega, né?
que também temos várias obras transmediáticas, como o Zap do Olimpo, mas nesse caso de obras que possibilitam ali uma outra experimentação da mesma obra. E nós tivemos por muito tempo, temos ainda algumas produções hipermediáticas, mas o que mais destaca na literatura infantil foi o que fez a Ângela Lago, né? E para falar em Ângela Lago, a gente fala um pouco desses fenômenos, dessas complexificações que começam a acontecer no universo da produção literária para a infância, que é pensar a migração do suporte e também das linguagens. Então, no suporte, nós temos a Ângela Lago, por exemplo, que publicou Sua Alteza Divininha em 1990, um livro ali que já rompe com a lógica da relação palavra-imagem, ou melhor, ela rompe com a lógica do livro convencional e brinca com a palavra-imagem, e em 2008 ele virou um audiolivro, agora um livro que é interativo com a relação palavra-imagem, olha as confusões. O Flitz é um livro ilustrado, né, que é um marco da literatura infantil, é ele que quebra tudo o que a gente entendia sobre produção literária com foco pela ilustração. A ilustração enquanto narrativa, né? Em 69, quando, toda vez que o Flitz faz aniversário, ganha uma nova edição. Em 95, CD-ROM, em 2014, livro aplicativo, e agora, quando completou 50 anos, ele voltou à primeira edição impressa. Nós tivemos 3 mudanças ao longo do tempo, mas isso é conversa para um outro momento. E nós temos a Ângela Lago de novo, sempre uma grande precursora, que pega as narrativas tradicionais, né, e vai experimentando essas narrativas no universo da hipermídia, e o mais clássico de todas as suas produções foi Interminável Chapeuzinho. Mas a gente tem um movimento inverso também. A linguagem digital vem para o livro impresso, como 33 Cyberpoemas e uma Fábula Virtual, do Caparelli, com a Maria da Castanha, em 96, e Perdido no Cyberespaço, do Léo Cunha e do Guto Lins, que foi publicado em 2007, e 2019 passou por uma reedição, porque a linguagem digital ela modifica. Então, o que era ali, às vezes, um ícone, hoje já não faz mais sentido. E Eros e Psique, que também tem esse formato híbrido, aqui sim seria uma transmídia, um livro que a gente não encontra mais, uma mistura de livro de artista com um livro híbrido e tudo mais, em que possibilitava essas experimentações em outros cenários. O que a gente vai observando, né, ao longo dos tempos, com vários pesquisadores, é que a gente, com essa produção, cada vez mais fica evidente a mudança dos perfis leitores, né? Então, aquele tradicional leitor quietinho, ou que não quietinho, mas da palavra, vai dando espaço para novos perfis leitores e novos modos de leitura. Inspiradas em Santa Ella, então a gente observa que converge hoje esse leitor contemplativo com esse leitor movente, com esse leitor imersivo, com esse leitor ubíquo, e tudo isso misturado dentro de uma produção que convoca os sentidos. Essas leituras, elas propõem experiências interativas, mesmo que seja no analógico, oportunizando experiências estéticas muito diferenciadas. Dessa forma, quando a gente pensa em formação do leitor literário, em especial na escola, desses livros, a gente não vai pensar só na palavra e na imagem, mas nós vamos pensar até mesmo nessa imagem em movimento, nós vamos pensar na sonoridade e na própria interação do leitor enquanto linguagem. Mas isso é assunto para um outro dia. Bom, e aí a gente busca aí alguns desafios, né, dessas publicações do meio digital para o impresso, do impresso para o digital. Um deles é a questão do ISBN, né? A gente não tem uma categoria específica para flipbook, para livro objeto e livro aplicativo dentro das categorizações da CBR lá para tirar o ISBN, né? Assim como a gente também não costuma mudar o ISBN em caso de digitalização. Então, quando um livro ele está em formato impresso e ele vai para uma biblioteca digital, ele é digitalizado, né? A mudança do ISBN não acontece. O que deveria acontecer, né, que é uma regra aí dentro da questão da CBL, que o livro digitalizado, né, quando era organizado numa versão, o livro impresso, quando ele é digitalizado numa nova versão, ele precisa de um novo ISBN. Né? Isso é importante para a gente pensar, e a Mari já vai falar um pouco sobre isso, né, sobre os diferentes livros e como a gente manuseia, porque a experiência leitora é diferente. É outra. Então, se muda a experiência leitora, não tem o mesmo livro. Exatamente, é outra publicação, praticamente, né?
Então, o livro, no livro impresso, a gente abre, é possível a gente ler o livro, abrir em qualquer página, né? Tem um comprometimento, com a, tem uma narrativa linear, né? Mas você também tem um, ganha uma autonomia mais fácil, né? Como é o livro do, o exemplo do livro Amal, o livro impresso Amal. Quando a gente vai para o e-book, a gente tem um sumário que ele funciona como os links, né? E aí, dentro desses links, ele pode ir navegando pelo livro entre um capítulo e outro. Quando isso vai para o livro aplicativo, ele também funciona como link, né? O sumário ele pode dar essa possibilidade de jogar para um e para outro. Obrigada, Cléo. Só que quando isso é digitalizado, esse sumário ele é linear, não tem como você tem que ir passando as páginas rapidamente, né? Pode passar, Ju. Aí o exemplo do livro aplicativo, né, e o livro digitalizado, como a gente tem exemplos aí dos sumários. Dentro do livro aplicativo, você escolhe a língua, né, se você quer em português ou em inglês, e a narração, você escolhe inclusive o narrador, tá? Então a gente tem essa possibilidade do audiolivro, né? Mas o que acontece com as matrizes de linguagem, com a possibilidade de interação, quando o livro que nasceu no aplicativo foi impresso e reimpresso em outras dimensões, transforma-se em livro digitalizado, e como é o caso do Amal aqui, né? Então, a gente entra nessas complexificações, né? Então, estou falando de um livro aplicativo que parece um e-book interativo e que tem nele dentro um audiolivro, mas que dialoga ou que tem também uma versão impressa. Então, o que a gente vai olhar primeiro são as matrizes de linguagem. Enquanto o livro aplicativo, ele tem a palavra, a imagem estática em movimento, tem o som, tem os links, né, para o glossário em formato pop-up e para os capítulos. Enquanto impresso e digitalizado, a gente tem a palavra e a imagem estática. E a gente observando para as arquiteturas dessas obras, né, das diferentes edições, a gente observa que os espaços de interação modificam, quanto às escolhas, o manuseio, nessa leitura que é polissensorial. Então, o leitor está lendo, mas lendo com todos os sentidos, entre eles o toque. Se a gente observar, por exemplo, o livro O Menino que Virou Chuva, né, na versão analógica, que ele é um flipbook, então a gente movimenta as páginas e dá movimento, a Mari está mostrando aí, né? Que dialoga muito com o cinema, com a matriz, né, do cinema, e a gente olha para o digital, ou melhor, para o digitalizado, a gente vê que esse passar de páginas, como é simulado nesse GIF aí, ele não acontece. Então, aquela experiência que o leitor tem de transmutar e fazer o menino chover, né, de dar ritmo a essa narrativa, não acontece. E isso é comentado pela Daniela Gutfried, que é uma das editoras da editora Matriz, Edições Matriz, né? Ela comenta que a cada virada de página, o leitor, então, numa experiência muito particular de leitura, dá esse ritmo. Então, ele é coautor, ele ocupa esse espaço na interação. Só que, gente, eu discuto isso um pouco na minha tese, as pessoas às vezes não percebem. Na Amazon, por exemplo, tem uma avaliação que diz: comprei o livro para minha neta de 6 anos. Ela não se interessou pelo livro, não tem conteúdo, só imagens e frases repetitivas. Já poderíamos entrar numa outra discussão, né, sobre a formação perceptiva, formação estética, esse olhar de descoberta, esse gesto de descoberta, né, desses sentidos no manuseio, mas esse é outro assunto também. Aqui a gente tem o formato impresso, como que ele aparece no bamboleio, tanto a capa como na primeira página, né? E em que medida essas imaterialidades e materialidades ela vai impactar na performance do leitor, né? Como é que ela convida o leitor para a experimentação, né? Então, esses estímulos intersemióticos, né, existentes na obra para convidar o leitor à interação, convida ele a performar junto com o livro, a mobilizar o seu corpo todo na leitura, né? Isso é muito legal, eu falo isso bastante na minha tese, e a Mari acaba também trabalhando isso na pesquisa dela, o quanto cada coisinha que compõe o livro, então mudou a edição, muda essa coisinha, como isso convida o leitor, a partir dos estímulos, a um tipo de performance. Então,
folhear o menino que virou chuva é muito diferente de ler ele num aplicativo. E passar a tela para o lado, né? Que você perde algumas coisas. Pensando um pouco nos diálogos interartes, né? E observando como se dá essa migração do digital para o analógico e vice-versa, a gente observa o seguinte. No Amal, nós temos ali uma relação com vários pintores, como Portinari, por exemplo, né? E pelo fato do livro tornar-se animado, né, ali tem a animação do livro aplicativo, essas ilustrações com essa camada torna-se um aspecto muito positivo, né? Um aspecto estético, uma interação com o leitor muito rica. Ao contrário, no Menino que Virou Chuva, que nós temos ali o livro impresso, que dialoga muito com o cinema, né, o cinema mudo, por exemplo, ou com o vídeo-poema do Augusto de Campos e o Cid de Campos como o poema Bomba, mas por tornar-se digitalizado, ele perde. Então, a gente tem aí, não bom ou ruim, né? Não é esse maniqueísmo, mas eu pensar quantas possibilidades modificam-se com essas edições. Então, aí, as nossas inconclusões, né, ou conclusões, né, o formato digitalizado, ele garante uma democratização da leitura, né, porque ele expande o acesso, inclusive... o Bamboleio, ele teve uma aquisição com mais de 1.100 assinaturas para escolas públicas e ONGs de Belo Horizonte, né? Então, quanto isso faz o livro chegar a mais pessoas, mas, ao mesmo tempo, o livro aplicativo ele torna-se obsoleto muito rápido. Então, com essas atualizações de sistemas, de softwares e de tudo, né, que acaba dificultando aí também alguns aplicativos, como a Juliana comentou lá no começo, né, que não, a gente não encontra mais, né? E além desses desafios conceituais e metodológicos que a gente está falando, nós também temos que pensar na própria experiência estética com essas obras, né? O quanto isso acaba sendo impactado. No Menino que Virou Chuva, a gente viu, né, o quanto digitalizado compromete. E também, olhando para essas obras como a Mal, a gente acaba borrando os limites, né? Assim, é um livro aplicativo? É um e-book? É um audiolivro? Mas peraí, por que, que ele é um audiolivro se ele está dentro? Então a gente começa a criar. Importante pensar, por exemplo, que a Mal é um livro com ilustrações e não um livro ilustrado, né? E que nesse livro, como no Menino que Virou Chuva, a gente tem todo esse aspecto brincante inaugural, que com a digitalização, às vezes, isso vai ficando um pouco de lado. Que é a natureza da literatura de infância, ou da verdadeira literatura de infância. Por que eu digo verdadeira? Porque muitas vezes a literatura ela está atrelada a uma visão pedagógica, que não é as discussões que a gente traz aqui. Dessa forma, as potencialidades de significação elas vão se metamorfoseando de acordo com o estilo, com o tipo de produção, de formato, e a migração de uma linguagem para outra. Essas são as nossas referências bibliográficas. E a gente agradece, deixa o nosso e-mail, o nosso Instagram, caso alguém queira continuar a conversa, para além do que a gente conseguir conversar aqui. É isso. Obrigada. Obrigada. Eu agradeço, então, a Juliana e a Mariana por essa fala, agradeço as nossas outras participantes por essas, né, intervenções tão, tão absurdamente maravilhosas. Cléo, dá uma orientada para nós, agora a gente tem um tempinho para discutir, a gente tem que ir para aquela outra sala de café, como é que fica? Não, nós temos até às 16, então a gente tem aí 23 minutos para poder discutir, fazer perguntas, né, para quem tem dúvidas sobre alguma apresentação e tal. E depois a gente pode estar saindo para a sala, depois das 16, para a sala de bate-papo, que ali eu acho até bem interessante, porque é bem informal, a gente fala como a gente quer, a gente pergunta o que quer, não tem censura nenhuma, não está gravando, então é bem legal. Que fantástico. Deixa eu abrir, então, com uma colocação que eu acho que amarra várias das falas que foram colocadas aqui. Né? A Marisa comentou em certo momento da fala dela que... A escrita pro tipo de texto que ela estava lidando não era um corte, ela era uma costura. E eu fiquei pensando justamente nessa fundação da escrita enquanto corte, né? Se a gente parar para pensar, né, nas primeiras formas, de fato,
né, de escrita que o ser humano inventou era a inscrição, né, era a argila que era perfurada, então, né, com um estilo, né, daí a palavra lápis, né, pedra, está, né, aí no nosso vocabulário até hoje, a palavra estilo também, né, ou seja, a escrita aí nesse sentido de corte. E aqui a gente viu tantas outras coisas tão, tão interessantes que vão num sentido, né, divergente, às vezes até oposto desse, né? A escrita enquanto costura, a escrita enquanto ato, né, que foi o que a Suzane explorou, enquanto gesto, a escrita enquanto dança, né? E a primeira pergunta para as três seria mais ou menos isso, assim, pensar nessa mudança, né? Uma outra coisa que me ocorreu também em relação à noção de obra, né? Nós, teoricamente, a princípio, a gente sempre pensa na obra como sendo algo fechado em si, né? E aqui a gente está pensando em obra como sendo exatamente o oposto disso. Fiquei pensando na Carla a respeito da dança que é feita com dois, né? E desse gesto final dela de dar um passo em direção, né, seus próprios contatos, suas próprias mídias, e ver qual passo que as pessoas davam de volta, né? A gente vê esse mesmo gesto lá com as cartas indígenas que vão sendo direcionadas, né, ao público, ao mundo, né, ao Brasil, ao exterior, né, e pensando, beleza, quais são as respostas que vão advindo aí, né? Isso vai ser parte dessa obra também ou não, né? Esse papel, né, que foi pisado, isso aí também é obra, né, o que é isso, né, e no caso da Marúzia, pensei tanto que esse gesto, né, de pensar o livro de artista a partir, né, de formas tradicionais, né, da costura, do remendo, do nó, né, tem uma ligação aí com o feminino, né, que ligação maravilhosa, que exploração tão absurdamente original essa, né, da linha de costura também como traço. Para a Vanessa, eu fui numa coisa meio semelhante também de pensar como é que fica a noção de obra aqui, né? Isso é fechado, isso não é? A noção de obra, ela vai se expandir para poder conseguir lidar com esse romance digital, com essa coisa, né, nova. E me perguntei outra coisa que eu queria colocar para ela, que é pura curiosidade. Assim, Pamela é uma obra que, pelo que ela citou lá, Habermas e por aí vai, foi criticada como sendo uma coisa menor, mas que hoje a gente lê com o maior prazer, né? E fiquei me perguntando se esse é o caso lá eu esqueci o nome da obra, é alguma coisa 26, Level 26. Isso, Level 26. E fiquei pensando se o Level 26, porque acabou que você explorou essa experimentação da obra e por aí vai, e eu fiquei super curiosa em relação a isso, né? Mas, beleza, esse vai ser um texto gostoso de ler ou não? Né? Em relação à Juliana e à Mariana, é impressionante o tanto que a literatura infantil tem uma liberdade que muitas vezes outras coisas não têm, né? E aí ela está super na vanguarda, né? Vocês mencionaram aí a Ângela, me deu até uma dorzinha aqui no coração, eu não sei se você sabe, mas a Ângela, ela, não digo que ela tenha sido minha amiga, mas ela era uma grande conhecida. Sim, nós tocávamos violoncelo juntas, olha que viagem. Nós duas fazíamos aulas de violoncelo e nós duas éramos horríveis. E aí o nosso professor de violoncelo, que é o Antônio Viola, colocou a gente para estudar junto, e aí eu ia para casa dela e nós tocávamos juntas. Era uma coisa maravilhosa, assim. E o violoncelo dela tinha inclusive o nome, que era falante. Ou seja, ela estava falando com o violoncelo também, né? Eu lembro que, na época, ela me deu um livro que hoje eu dei para minha sobrinha, que é aquele, os 10 monstrinhos, da pessoa que está aprendendo a contar, né? Aí vão chegando os números e a coisa vai ficando só ruim, né? E depois que ela se foi, eu estava no Rio, não consegui no enterro, assim, foi um negócio muito triste. Eu abri esse livro para ler e eu olhei para isso e aí
me bateu esse segundo significado dessa obra, que os monstrinhos, eles são a passagem do tempo, eles são os anos que chegam e que levam tudo embora, e no final tem o zero, que é aquele grande buraco negro, se olha para aquele abismo e pensa, ah, meu Deus, vou cair aqui, né? E eu tive finalmente essa revelação, assim. E que é isso, ela é grandiosa, como é que ela conseguiu inserir isso, essa briga com o tempo que ela tinha pessoalmente, né? Inserir isso numa coisa aparentemente tão, tão absurdamente ingênua, que é ensinar uma criança a contar. Tua irmã é Cláudia Vasconcelos, é? Não, não. Só que alguma pergunta sobre, né, alguma coisa que não achou que ficou claro e tal. Imagino que o Sandro vai querer fazer alguma pergunta também, porque era para ele estar coordenando essa mesa, né? A gente teve que fazer uma troca. Eu quero ver ela responder suas perguntas, isso. Tá bom, vamos lá. Eu posso falar sobre a questão da escrita como costura. Então, é uma citação que eu retirei da tese de Laura, porque escrever sobre o livro de artista dela foi muito interessante. Tendo também esse paralelo com a reflexão que ela faz sobre a própria obra que ela criou. Então, eu recortei da tese dela, foi o meu corte, e costurei na minha fala. Então, na minha fala que eu propus como uma edição, e aí sim a gente vê a edição como uma costura, ela traz, na tese dela, a edição como um corte, e a escrita como uma costura. Então, estou ressaltando que foi uma citação da tese dela. Eu concordo que a escrita, ela tem essa materialidade do talhe, né? De ter sido a própria referência que eu trouxe do Liber, que era na casca da árvore, primitivamente, que era feita. Então, de fato, passa por esse talhe, mas acho que também tem essa dimensão de quando você vai alinhavando pensamentos, ideias, sensações para criar essa escrita. Então, eu vi muito nessa relação corte-costura, enquanto eu fazia esse estudo, pensando nas edições editorial, textual e videográfica, essa relação corte-costura me trouxe essa imagem de cicatriz, porque é na sutura que se reúne tanto o corte quanto a costura. E daí é uma sutura que emerge como um livro cicatriz. Então, acho que essa imagem da cicatriz, ela é muito válida nessa situação de pensar o livro de artista que traz essa literatura de uma escrita que é alinhavada e que alinhava não só palavras, alinhava objetos, como no caso do livro Fio Condutor, que são várias partes que precisam ser orquestradas, né? Como Edith Derdi que coloca, é uma partitura coreográfica que é necessária para essa leitura. E aí, nisso, eu acho que desemboca na sua segunda colocação, de que é uma obra aberta para que o leitor faça a sua costura. Então, se o livro se mostra fragmentado, o leitor colhe esses fragmentos de um fio condutor e tece sua própria edição, né? Seria isso que eu tenho para colocar. Obrigada. Alguém se anima a continuar? Eu posso responder, né? Avisar a Mari quiser acrescentar alguma coisa. Acrescentar e discutir também, né? Quando você fala da Ângela Lago, que para mim, acredito que a Mari compartilhe isso, é uma das... Foi um dos maiores nomes, eu considero a nova Lobato, né? Em termos de marco na história da literatura infantil, né? As contribuições que ela traz. E as primeiras contribuições que ela traz
tem a ver com o universo analógico antes mesmo da COSAC Naif, que foi uma grande editora que explorava as materialidades. Então, com coisas muito simples, com formato canoa, com grampo, ela explorava, por exemplo, o papel. Essa abertura, esse espaço da construção, isso que a Marusia está trazendo, a Ângela Lago fazia isso com o personagem encalhado, ela fazia isso com De Morte, né? Cântico dos Cânticos. E ela era muito para a Frentex, e ela começa, então, ela paga alguém para produzir o seu site em flash, as suas animações, que seriam as histórias hipermediáticas. Mas ela era tão atentada que, como o próprio livro dela diz, muito capeta, né? Que ela começou a explorar no Photoshop possibilidades de construção de narrativas, né, no digital, o que a gente ainda encontra hoje nas vinhetinhas no YouTube. E não satisfeita nesse período, tudo isso para explicar um pouco do nosso trabalho, e não satisfeita, em 2014, nós fizemos uma revista em comemoração à sua produção, no nosso grupo de pesquisa da USP, e ela veio conversar e ela contou para nós assim: gente, eu me matriculei num curso de design de games, porque eu quero entender como digital pode ser digital. Porque o que a gente vê muito hoje é querer vestir no digital a roupa do livro impresso, do livro físico. E isso não rola, né? Precisa brincar, tudo isso que a Marusia trouxe, essa experimentação, essa obra aberta, esse espaço, precisa estar no digital enquanto uma potência linguística. E aí, vamos lá, ela propôs isso, não teve tempo de fazer, né? Pronto. E aí, quando a gente olha para o Amal, ele é um livro aplicativo, mas ele também não tem essa abertura. Mas ele é um livro que faz parte de um cenário de uma editora que ganha um prêmio Jabuti, que é um marco na história da literatura infantil, né? E aí, quando a gente olha para O Menino que Virou Chuva, esse livro é um dos livros mais potentes, tanto que foi indicado ao Jabuti, né? E finalista, em razão desse espaço do leitor. Porque é o leitor no manuseio, quer dizer, é o corpo do leitor no manuseio que vai editar esse espaço, essa construção, se ele começa de trás para frente, se o menino chove primeiro, se ele chove depois, essas escolhas, esses ritmos. Não sei se todo mundo viu aquela hora que estava pequenininho, né? Mas ele dá essa... Como que isso vai acontecendo, né? E quando vai para o digitalizado, né? O PDF-ão, vamos chamar assim, aí tudo isso, de todas as potências do que se tentava fazer no digital, né? Como um livro que nasce digital, e se tenta fazer no analógico, buga, aí não funciona. Uhum. Então, as pessoas, elas falam muito mal do digital, e nós defendemos bastante digital e a Mari, só que a gente concorda quando fala do livro digitalizado, que o problema é o digitalizado, não é o digital. Às Exatamente. Vezes, tanto... fazer digital ou digitalizado. É, porque o Amal, ele tem interferências, né? As imagens, elas vão surgindo conforme a história vai sendo contada, você vai lendo o livro, né? As imagens, elas vão interferindo na sua leitura ali, vão aparecendo e fazendo parte da leitura. Então, ele tem uma outra dinâmica, né? Dentro do livro aplicativo. Coisa que você também perde quando ele vai para o digitalizado, né? A imagem, ela fica estática ali num livro comum, né? E aí, para fechar a nossa fala, como a gente falou de desafios conceituais e também metodológicos, mas esses livros, principalmente com a pandemia, às vezes não chegam. Então, é o digitalizado que garante chegar. É. Então, a gente não está crucificando o digitalizado. A gente está pensando o que mais pode fazer, né? O que mais esse digitalizado pode ter? Será que um QR Code daria diferença? Né? Ou um link, ou e-links que desse acesso ao livro, à leitura do livro, a um vídeo da leitura do livro, né? Que interferências poderiam ter para isso? Trazer essa experiência estética que o leitor teria dentro de um livro físico ou dentro de um livro aplicativo. E essas são as experimentações do nosso segundo momento, né? Que é ver como que isso funciona. Mas como a gente disse, já é papo para outro dia. Perfeito, ou gente. Para a sala de Obrigada. Café. Oi? Sala de café virtual, se for o caso, né? De querer falar mais um pouco.
sobre o comentário da vovó, que, nossa, comprei para o meu neto e para minha neta e não gostei, não tem conteúdo. Ah, nem, como dizem os cristãos, nem Jesus agradou a todos. E a nossa cultura não é uma cultura do livro, né? Nós somos um país colonizado, a gente tem um déficit cultural muito grande. Então, agora que a gente está dando os passos em relação ao passado, muito grandes em direção à democratização do livro, principalmente com a questão virtual e outros eventos que a gente já faz, misturando várias culturas. A gente tem mais centros de culturas, apesar dos ataques que a gente está tendo com esse governo, né? A gente ainda está mobilizando e fazendo coisas acontecerem. Mas é isso. Tá? Estamos andando, isso é o que importa. E não soltando a mão de ninguém. Gente, alguém mais? Posso encerrar a gravação? E podemos continuar no, na sala de café? Eu pus um link aqui, ó. Uma mensagem, vou postar novamente o link. Ah, tá, só um minuto. Você colocou aqui na conversa, né? Isso. Não, fantástico. Vou entrar lá, tá, pessoal? Vamos para lá, então, que a gente tem só mais 5 minutos, e aí vale mais a pena a gente já ir de uma vez e garantir que a conversa continua sem problemas, né? Pessoal, eu não vou poder continuar na outra sala, porque eu tenho outro compromisso agora. Eu queria agradecer muito a todas as falas, a Lisa, pela costura que você fez agora. Você falou de costura, mas você conseguiu costurar muito bem todas as falas. Ai, que bom. Adorei o comentário que você fez também sobre a minha fala, assim, que me fez pensar em coisas que eu não tinha pensado. E adorei a fala de todas, mas sobretudo da Suzane Lima. Eu gostaria de conversar com você depois. Eu vi essa obra do Jaider Isbell lá na Bienal, que me impactou muito. Enfim, fiquei curiosa, mas a gente pode depois, por outros meios, conversar. Infelizmente, eu não vou poder seguir na sala do Café. Sem problemas. Mas obrigada, gente, foi ótimo. Infelizmente, eu também não vou poder ir, porque eu vou trabalhar já já. Mas eu queria agradecer e eu fiquei assim, maravilhada com os trabalhos que vocês apresentaram aqui. Trabalhos muito bons mesmo, aprendi bastante. Sim, essa mesa deu muita felicidade, né? Eu também estou com essa sensação. A energia, gente, da Lisa, então, né? Que sorriso lindo dela. Eu me senti bem privilegiada, porque eu não escolhi, eu fui remanejada para esse simpósio temático e cheguei aqui e me encantei com tanta novidade. Eu sou historiadora, então, estou mais acostumada com outro tipo de material. Então, quando eu cheguei aqui, que eu vi vocês apresentando obras tão divergentes do que eu vinha vendo anteriormente, foi bem enriquecedor para mim. E eu fico feliz que tenhamos conseguido gravar, porque depois eu posso ver com mais tempo, pegar umas referências bibliográficas, porque eu estou fazendo doutorado em crítica cultural pelo Departamento de Literatura na UNEB. E aí estou desbravando esse outro novo campo, né? E estou muito feliz, e vocês são maravilhosas com o que vocês fazem, mulheres poderosas. Eu fui muito feliz de ter caído aqui com vocês. Muito obrigada. Obrigada a você, Cleo. Vou, então, encerrar essa mesa, né? Que é a mesa 3 do simpósio Interarte, Literatura e Suas Interfaces. A gente continua essa conversa no café e retoma, obviamente, o simpósio amanhã de manhã com a nossa mesa seguinte, que vai ser Literatura e Cinema, que, no caso, vai acabar sendo coordenada pelo Sandro. Até lá, então, gente. Tchau, gente. Tchau. Estou encerrando a gravação. Beijos. Fiquem obrigada. Graças.